Feast begun, jeder für sich. Wir ziehen einsam weiter, alles Gute für dich. Lass uns doch Freunde bleiben, das haben wir so gesagt. Ich mach mir keine Illusion, denn das Leben ist hart. Und immer wenn ich irgendwo deinen Namen sehe, zerfällt alles in. Aqui tomando meu cafezinho da manhã com esse pãozinho delicioso. Pena que tá acabando, porque tava muito bom, todo mundo amou. Aí a infantil se fazer mais, mas não. Agora, Evelyn, e o que eu vou fazer? Em nome de... não sei. Aí a Evelyn já quer que faz amanhã. Não sei se tem gás, né? Tantas coisas que eu fiz esse mês. A gente, mas eu tô muito empolgada, que eu tava com muita vontade de comer esse pão. Olha que cara linda. Meu Deus. Tô de pijama ainda. Nem sei se vou tirar tão já, vou ficar um pouquinho. Ontem eu e a Evelyn, ali limpamos essa casa, né? Era de noite ainda. A gente, tava uma bagunça, mas uma bagunça que vocês não têm ideia. Louça, o chão tava muito sujo. Daí eu peguei e comecei a limpar no meu quarto. Como vocês sabem, né? Meu marido trabalha à noite, tudo. Aí ele chega e dorme até tarde. Aí eu peguei e falei, vou limpar o meu quarto, né? Pra agilizar amanhã. Aí eu se empolguei quando vi que não, já tinha passado fora na casa inteira. Só não passei no quarto da Eva, porque é ela que vai faxinar o quarto dela. Tá faxinando desde ontem. Faxinando o resto. Desde hoje, de ontem que ela tá na faxina. Daí hoje ela vai terminar, ela vai limpar o chão e a penteadeira dela. Então, eu falei, ah, deixa lá. Agora o resto eu limpei tudo. Apesar que eu sei que eu, daqui a pouco eu vou ter que dar uma retocada, né? Porque aqui em casa já vi. Mas eu agilizei bastante. Vivi, esse aqui é o lanchinho seu. Fala para as meninas que você amou. Eu gostei. Você já comeu um? Agora pediu para a mamãe fazer outro. O que é que a mamãe está fazendo? É o cookie com canola e mel. Repete mais devagar a receitinha. Como que é? Iogurte, granola e mel. Granola. Aí eu vivi, gente, ele põe assim, ó. Deixa eu ver. Duas colherzinhas. Aqui tá nesse negocinho, né? De granola. Um copinho de mel, né, Vitor? Ou de mel, não, de iogurte. E agora o Vivi amou a ideia de ponhar, gente. Mel. Mel, ó. Aí a gente mexe, bem mexidinho, mostra aqui dentro, Vitor. Ó, a gente mexe assim. E esse daqui é o lanchinho do Vitor, gente. O café da manhã dele. Esse aqui já é o segundo, porque ele é bom demais. Né, Vitor? Aí, ó. Aí, tá aprovada essa receita, Vitor? Sim. Ele amou, gente, essa receitinha aí, ó. Fazem pro filhinho de vocês. Pode pegar, meu amor. Agora eu posso conversar, assim, um pouquinho mais alto, normal, né, com vocês. Marido acabou de acordar. Aí eu pude ir lá no quarto, troquei minha roupa, aqui, ó. E eu vou faxinar o banheiro, que tá bem sujo mesmo, então hoje eu vou dar aquela faxina bem boa, né. Como eu falei pra vocês, ontem eu limpei bastante o meu quarto. Na verdade, eu faxinei meu quarto, tirei pó dos móveis, limpei debaixo da cama, passei um pano com um desinfetante bem bom. Por conta também do meu marido ser alérgico a alguns produtos de limpeza, então aproveitei que ele tava no trabalho para faxinar o quarto. Então, meu quarto tá super limpinho, o do Vitor também. Então, hoje eu tô lavando um pouco de roupa. Não é muita, mas eu não tô, assim, deixando ajuntar, porque é muita roupa e pouco varal, né? Então, eu tô lavando roupa. E com a água do enxágue, eu vou aproveitar, gente, vou lavar bem aqui o chão, porque olha aqui, ontem as crianças brincando, não sei se aí no vídeo aparece, mas tá bem sujo, porque eles pisavam ali no fundo, e eu não sei o que acontecia, que daí ficou tudo cheio de marquinha de pegada de pezinho deles, sabe? Então daí eu já vou aproveitar a água da roupa, que vai enxaguar, e vou tirar tudo essa sujeirinha, né, que ficou... E vou lavar meu banheiro, porque meu banheiro tá precisando urgentemente dessa faxina que eu vou dar.
Gente, deixa um like aí pra ajudar a amiga Vanessa, comenta, se inscreva, ativa o sininho de notificações. E também, gente, quero convidar vocês, eu sei que muitos de vocês já conhecem o canal da minha prima Tice, né? Mas se você por acaso não conhece, eu te convido a você conhecer, eu vou deixar o link do canal dela na descrição. O canal dela é Dia a Dia com a Tice. E lá vocês vão amar também o canal dela, eu tenho certeza, é um canal que mostra a rotina dela, rotina de esposa, rotina de mãe, rotina de dona de casa, de mulher como eu e você, que tem as nossas limitações, que tem os nossos pontos fortes. Então, vocês vão gostar bastante. Ela sempre deixa uma palavra de fé, um testemunho real da vida dela, né? E tenho certeza que Deus vai usar a vida dela para abençoar a sua. Então, dá uma forcinha, se inscreva lá, comenta que você veio pela Vanessa. Mas assim, se você já conhece, continue lá e cá. A gente tenta de todas as formas mostrar assim as positividades da vida, né? De uma maneira simples, mas bem real, tá bom, amigas? Agora bora trabalhar, porque o banheiro ele não fica limpo sozinho. A gente tem que pôr, né, as mãos para trabalhar, para agir. Vou começar, gente, tirando esse monte de toalha. Olha tanto de toalha que fica pendurada aqui. Vou pôr lá pra secar, porque as toalhas estão limpas. Estão tão úmidas. E aqui não vai secar. Gente, eu sempre tô colocando um monte de papel higiênico aqui por cima, porque eu nunca vi acabar papel higiênico rápido. E eu não tenho aqueles porta papel higiênico, sabe? E meu armário é muito pequenininho, não cabe. Aí eu deixo uns rolos por ali. Ai, ai, aí fica assim. Olha só, tem brinco meu que eu acabei deixando por aqui também. Vamos tirar tudinho pra gente limpar aqui tudo certinho, né? Limpar esse espelho sujo. Esse armarinho aqui tem que lavar bem lavadinho, que tá bem sujinho também. E é isso aí, gente. Vamos faxinar esse banheiro e deixar ele um brinco. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh,
Gente, eu gosto de limpar o box com o UAU, desengordurante, e o IP junto. Porque isso aqui, ele tira bastante gordura. E a gente sabe que quando a gente toma banho, o nosso corpo solta muita gordura que gruda na superfície do box, das paredes. Então, assim, eu gosto de usar esse daqui, ó, pra ajudar a soltar.
Se promettre l'éternité, si l'on vivait ivre d'amour, comme dans les contes et les histoires, si l'on laissait couler les jours, en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras, si l'on s'aimait, encore une fois, si l'on s'aimait, comme autrefois. Avant, pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare, que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois. Aqui, gente, tá bem manchadinho. Isso aqui eu não sei se, acho que nem é mancha de gordura, é que desbotou. Acho que deve ter desbotado assim, conforme vai assando as coisas, né? Agora a bradinha aqui, ó, tá bem suja. Daí eu vou passar esse produto que eu uso bastante, como vocês sabem. Antes de ontem, eu limpei as grades, o meu fogão todo. Aí, agora hoje eu vou passar aqui, ó. No.
estão aqui. Evelyn faxinando com a mãe, escutando o louvor, guia-me. Não, Oceanos, quer dizer, eu sempre falo que esse hino é guia-me, Evelyn. É. E aí, Oceanos, o louvor que ela cantou lá no recital. Inglês. Ela tá vendo a versão em inglês, que na verdade é a versão original, né, Evelyn? É. E é isso aí, gente. Bora trabalhar. Bora trabalhar? Bora. O amor acordou, fala bom dia. Bom dia. Boa tarde, boa noite, boa bom madrugada. Dia para um novo dia. E eu tô aqui, gente, como vocês sabem, né? Gente, terminei agora de passar um paninho e resolvi fazer uma pipoquinha com leite ninho. Primeiro, tô estourando, ó, o Vivi já tá aqui. Nem tirou o pijama hoje. Enquanto a mãe prepara, vai lá arrumar tua baguncinha do quarto, mãe. Desde cedo tá mandando. A mãe já passou o pano, só falta você organizar lá. Aí, gente, ela tá estourando a pipoca e eu vou fazer uma pipoca com leite ninho. Daí eu vou ponhar uma xícara de açúcar e meia xícara de água e vou fazer uma calda. Olha, gente, começou a ferver, mas ainda não está no ponto ainda. Tá quase. Tá começando. Tem uma corzinha amarelinha. Eu tenho só um pouquinho de leite em pó, mas creio que vai ser suficiente. E o tanto de leite em pó é o tanto que você gosta de leite ninho, né? Então, se fosse assim, eu tinha que despejar essa lata inteira, né, gente? Mas como eu não tenho tanto, vou despejar o tanto que tem. Aí... eu sempre despejo primeiro o leite ninho, depois a calda, pra quando a calda for jogada aqui em cima, grudar bastante o leite ninho na pipoca. Tem gente que despeja primeiro a calda, né? E depois o leite ninho, eu já faço ao contrário. Pessoal, e agora pra gente ver se a calda tá no pontinho certo, ó, você pega assim, ó, um pouquinho na colher e coloca num copo d'água. Se, ó, ela, ó... tá vendo lá no fundo que ela não derreteu, não dissolveu? Ela tá no ponto certo de ser dissolvida aqui na nossa pipoca. Vou despejar o leite ninho. Eva, ajuda a mãe aqui? Sim. A Eva já tá se ajeitando pra ir na academia, mas ajuda a mãe a gravar aqui. Ó, primeiro eu vou pôr uma pipoquinha. Pipoquinha não. É. Nosso leite ninho. E vou despejando assim. É só isso o leite ninho? É o que tem, né, minha filha? Igual eu falei pra mim, pras meninas. Se tivesse mais, a gente ia despejar mais. Mas como não tem... porque não tem tanta pipoca, né? É. Mas vai estar suficiente. Vai ficar gostosinho. Vocês vão mexendo até chegar no fundo. Tá, gente? Opa, vamos punhar o restante, senão ela endurece. Vocês entenderam, né, como que é o ponto. É só você jogar na água e se ela não derreter, não sumir, é que tá no ponto. Agora, se ela desaparecer, você tem que deixar engrossar mais um pouquinho. E tem que ser bem rápido, gente, porque senão a calda fica dura e você não consegue misturar bem. Gente, fica muito gostoso isso aqui, né, Evelyn? Uhum. Bem gostoso.
Agora que as crianças estão de férias, que fica 24 horas pedindo comida, é uma boa. E a Evelyn acabou de derrubar aqui uma pipoquinha no chazinho limpo da mamãe. Aí, foi, gente, leitinho. Mas só tinha um pouquinho, né? E aí, vai uma pipoquinha com leitinho aí? Vai. Vai, né? Perfeito. Muito bom. Bom, Eva? Uhum. Vou apanhar uma aguinha aqui, gente, que ó, já endureceu, senão... Come, filha! Gente, eu já vou me despedir de vocês do vlog de hoje, agradecendo a vocês, meus amigos e minhas amigas incríveis que eu amo de coração. E agradecendo os novos inscritos também por ter aí no canal, né? Dando a oportunidade de conhecer, né, o nosso trabalho aqui no YouTube. Um beijo, que Jesus abençoe grandemente a vida de vocês, os filhos de vocês, o trabalho. E que tudo dê certo na vida de vocês, conforme a vontade do nosso poderoso e grande Deus. Tchau! Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you.